Fica Tem muito certeza? Por que bonito. você inventou de cortar isso? Porque hein? lá no colégio as meninas são Swifties. Ah, sei, São igualzinho. fãs da aham. Taylor Swift. Bom, Aí disseram que eu sou Cheguei em louca. casa amanhã chorando, Eu não... vai apanhar. Mas por que eu vou chegar chorando? Não ficou parecida, não ficou Tá bonito, não? parecendo aquela Dani da Girls in the House. Gente, mas aí agora eu tô com medo. É, ruim não ficou, não. Ficou ruim, não ficou, Tá, Adriana? ficou igualzinha. Tá parecendo Ah, uma tá. curadora do MASP, que almoça na Faria ali. Eu vou ouvir até as músicas dela, Contigo que ela mesmo.